Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então estou de volta aqui para mais um bate-papo e eu sempre estou esquecendo de me apresentar, né gente? Como se todos aí já me conhecessem, mas para quem não me conhece, meu nome é Kathleen, né? Kathleen Nakamura. O último vídeo que eu fiz falando sobre vida saudável, falando sobre exercícios físicos, dieta, eu comentei sobre uma dieta que eu tinha feito há alguns anos atrás, né, em que eu eliminei quase 10 quilos em 2 meses e meio. E então algumas pessoas me pediram que eu pudesse falar um pouco mais sobre isso. E então é isso que nós vamos conversar um pouco nesse vídeo de hoje. Então, para começar a falar um pouquinho dessa dieta, eu tenho que voltar alguns anos atrás. Então, para quem conhece a nossa família, conhece um pouquinho da nossa história, ou até mesmo já assistiu alguns vídeos aqui do canal, sabe que em 2009 nós retornamos do Japão e eu só voltei ao mercado de trabalho em 2011. Então, eu fiquei 2 anos da minha vida só cuidando da casa, das coisas que a gente precisava resolver no Brasil para nossa adaptação. E durante esse tempo, eu não fazia nada de exercício físico, nada, zero. Eu era totalmente sedentária. E eu também, para ajudar ou para atrapalhar, não sei, nessa época eu trabalhava na área da confeitaria. Então eu fazia bolos, docinhos, e aí já viu, né, gente? Comia muito doce, comia muita comida que não, né, não era saudável e... Enfim, acabei. Aí uma tarde, eu tava sentada no meu sofá na sala e eu comecei a ler um livro e de repente eu me senti ofegante. Eu tava ofegante sentada lendo um livro. E aí, né, deu aquele estalo, eu falei, meu céus, eu preciso procurar urgente uma farmácia, uma balança, me pesar. Porque eu sei que eu sabia nas minhas roupas, é lógico, no espelho, eu sabia que eu estava acima do peso, mas fazia muito tempo que eu não me pesava e eu evitava de subir numa balança, né? Porque eu tinha medo do que eu ia ver. Mas enfim, eu fui na farmácia, me pesei e eu tava com 77 quilos. Assim, gente, 77 quilos, eu tenho 1,60 m de altura. Então, assim, era muito peso para uma pessoa. Né? E eu já atingi esse peso quando eu tava grávida. Não cheguei a esse peso quando eu tava grávida. Eu pesei 72 quilos na gravidez do Henrique. Então era a primeira vez que eu batia esse peso todo. E assim, eu fiquei muito assustada. Então eu voltei pra casa e sabia que eu tinha que mudar. Eu sabia que eu tinha que fazer algo pra perder esse peso todo, pra poder me sentir melhor, para poder cuidar do meu corpo, me sentir mais saudável, ter minha autoestima de novo, porque eu só usava as mesmas roupas, que eram umas batas que eu tinha trazido do Japão, e toda vez que eu colocava elas, eu me sentia, né, me via como se eu tivesse grávida, e isso me incomodava, me entristecia, mas até então eu não tinha tido forças para fazer algo que mudasse essa situação, só mesmo quando eu me pesei que a ficha caiu. Eu voltei para casa, então eu fui no Google, né, pesquisar dietas, alguma coisa que eu podia fazer e que realmente desse certo. Foi aí então que eu descobri a dieta dos pontos. A dieta dos pontos, eu estava lendo um pouquinho sobre ela. Ela foi desenvolvida pelo Alfred Halpern, acho que é assim que se fala, em 1970. E ela é tão atual, gente, ela é tão atual que nesse ano ela participou de um ranking das melhores e mais eficazes dietas para perda de peso, e ela ficou em sexta, né? Das melhores, em sexto lugar. Então, de todas as dietas que eu pesquisei há anos atrás, essa foi a dieta que eu achei que mais se adequava à minha vida, à minha rotina e o que eu queria. Porque eu já comentei com vocês também que eu sou, né? Eu não acredito em dietas radicais e muito restritivas, então a dieta dos pontos para mim foi excelente. E como que ela funciona? A dieta dos pontos, eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição desse vídeo. Se você entrar no Google, você vai achar lá a calculadora da dieta dos pontos e lá você vai colocar a sua idade, a sua altura, o quanto você pesa e como que é a tua rotina, né? Se você é uma pessoa sedentária ou se você pratica algum tipo de atividade física e como que é, né? Se é leve, se é moderado, se é intensa. E baseado em todas essas informações, a calculadora vai calcular para você uma quantidade de pontos que você pode ingerir durante o dia. Ele não te restringe a nenhum tipo de alimento. Você pode comer todas as coisas que você come normalmente. O que, que vai acontecer é que cada alimento ela tem uma pontuação. Digamos que você possa ingerir 300 pontos por dia.
E cada alimento você vai ter uma tabela, ela vai te dar todos os pontos de todos os alimentos que a gente, né, ingere. E agora também já tem essa dieta dos pontos no aplicativo, então você pode baixar no teu celular, que é muito mais cômodo, muito mais tranquilo de fazer ela. Eu acho que eu não usei pelo aplicativo, né? No ano que eu fiz, eu anotava tudo no caderninho mesmo, tudo que eu comia, o quanto valia, e ia somando durante o dia para não ultrapassar os pontos que eu podia ingerir. Agora com o aplicativo, creio que ficou bem mais fácil, porque no aplicativo mesmo eu acredito que já tem a tabela e você ali só vai, né, colocando o que você comeu e já vai somando os seus pontos. Então, para quem tem interesse, abaixo lá no aplicativo, que eu acho que vai ser bem tranquilo de fazer. Então, gente, eu comecei essa dieta, né? Eu fiz tudo isso que eu falei para vocês, calculei qual que era o meu, minha quantidade de pontos que eu podia ingerir. Mais uma vez, gente, lembrando que esse peso todo eu perdi em 2 meses e meio e eu não praticava exercício físico, nada, zero, não fazia nada. Eu perdi só com a dieta mesmo. Então, eu comecei, não lembro o mês, mas eu lembro que foi na metade... metade no início de 2011, e 2 meses e meio depois eu tinha perdido quase 9 quilos. Então foi bastante peso, foi algo que realmente eu tô contando pra vocês. Eu tô contando pra vocês o que realmente deu certo pra mim, como algumas pessoas aí me pediram. E no começo parece um pouquinho complicado, porque é ponto, você tem que ficar anotando. Mas assim, geralmente a gente come as mesmas coisas todos os dias. Então passou da segunda semana, você já vai saber de cor o que você vai comer, quantos pontos tem. Então isso vai se tornar bem prático, você vai conseguir fazer tranquilamente. Eu fiz por 2 meses e meio e consegui perder quase 10 quilos. Então eu saí lá dos 60, 77 quilos para 68 quilos na época. Então... contando um pouquinho aí pra vocês, né, sobre a dieta. Bom, gente, então é isso. Hoje o bate-papo foi bem rapidinho, só mesmo pra explicar pras pessoas aí que tinham curiosidade de saber. E mais uma vez eu falo pra vocês que, assim, a dieta só é bacana, você já conseguir perder peso, é legal, a nossa estima, a nossa autoestima melhora muito, né, nós precisamos nos sentir bem. Não é pra agradar a sociedade, não é pelo que as pessoas pensam, pelo rótulo que as pessoas dão umas para as outras, não é por isso, né? A gente tem que viver para nós, a gente tem que viver preocupado com o que a gente está sentindo, se a gente está se sentindo bem ou se a gente não está legal. Então a gente precisa fazer algo realmente para mudar, e vem com o primeiro passo, né? O primeiro passo tem que ser dado, mas muitas vezes não é fácil, mas chega uma hora que a gente precisa acordar e realmente ver que a gente está precisando. E como eu sempre falo aqui no canal, é muito mais do que estética, muito mais do que ter um corpo legal, muito mais do que entrar naquela calça tão sonhada, é a nossa saúde, né? A gente está bem, né? O nosso corpo está bem, porque hoje nós passamos por situações bem complicadas em relação à saúde no mundo todo, né? Devido à pandemia que nós estamos vivendo, e a gente vê aí quanto as pessoas que já tem uma certa probabilidade, né, uma imunidade baixa, ou algumas doenças já, o quanto elas estão sendo afetadas. Então a gente precisa pensar na nossa saúde a curto, a médio e a longo prazo, né? Como que a gente vai envelhecer. E é isso que eu queria falar para vocês hoje, espero que vocês tenham entendido. Se restou alguma dúvida, também podem deixar nos comentários, que eu vou responder com todo carinho. E lembrando para vocês, né, se vocês gostaram, se inscrevam no nosso canal, deixa aquele like. E se vocês estão na dúvida, se inscrevam do mesmo jeito, porque é de graça. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!